Olá, profissional. Estamos de volta com mais um CREA Conversa. E dessa vez a gente recebe o engenheiro Pietro Rostagno, presidente da Associação do Noroeste Fluminense. E participa também conosco o presidente do CREA RJ, engenheiro Luiz Antônio Cossenza. O tema dessa conversa é a atuação do CREA no interior. E eu começo conversando com o Pietro com relação exatamente à região do Noroeste Fluminense. Como é que tem sido a atuação do CREA RJ na visão do profissional do Noroeste Fluminense, Pietro? Bom, primeiramente, olá Candal, olá presidente Cossenza. Eu vou fazer de minhas palavras as palavras do Cossenza. Ele fala assim comigo: Pietro, já tive tantas vezes no interior. Eu falei: não, você não teve tantas vezes. Teve tantas vezes mais um pouquinho, né? Um X mais um delta X, né? O Cossenza foi um presidente nesses últimos 5 anos que ele esteve à frente do CREA que impulsionou o interior. Não só o Noroeste, como todo o estado do Rio de Janeiro. Mas falando especificamente no Noroeste, nós tivemos grandes conquistas através do presidente Cossenza, né? Nós tivemos várias fiscalizações concentradas, tivemos vários eventos, cursos, palestras, seminários promovidos e patrocinados pelo Conselho, né? Todas as atividades da associação são amplamente apoiadas pelo CREA Rio de Janeiro, através da pessoa do Luiz Cossenza, que a gente tem uma extremíssima relação. Ele abre as portas do CREA para a entidade de classe, para o interior, né? Quando eu preciso, eu ligo para o Cossenza, venho aqui no Rio de Janeiro, ele vai lá, a gente conversa, ele não hesita em receber a gente, em conversar com a gente, em estar lá com a gente conversando como um profissional comum, né? Não apenas, eu sou o presidente do CREA, a simplicidade dele é que faz toda essa diferença. Ele está lá como um profissional, como eu, como outro profissional qualquer do dia a dia aí que a gente tem visto por aí. Presidente, parece que isso é um compromisso desde o início. Aliás, bem antes da sua gestão, o senhor, como vice-presidente ainda em gestões anteriores, já tinha essa preocupação de se aproximar do interior. Tanto é que quando o senhor foi vice-presidente, né, que era uma das suas atribuições como vice-presidente, era exatamente fazer esse contato com o profissional do interior. E na sua gestão, o senhor, desde o primeiro momento, o senhor está mais no interior do que na capital. Não, eu trago isso da entidade de onde eu venho e que eu criei a diretoria do interior. E assumi essa diretoria. E eu falava isso, as pessoas às vezes não acreditavam. E a primeira sinalização que foi dada foi assim que eu cheguei, dia 1º de janeiro de 2018. Quando chegou em fevereiro, tinha o Dia Internacional da Mulher. Aí vieram aqui para eu autorizar a fazer um evento aqui na sede. Aí foi muito engraçado que eu perguntei, mas vem cá, e as funcionárias do CREA e as do interior? Aí vieram com uma justificativa que era difícil fazer no interior. Eu falei, ou faz para todo mundo ou não faz para ninguém, né? O pessoal achou meio estranho, mas fizeram no interior. Seja qual for a região, a gente tem que mostrar que o CREA é estadual, não é municipal. E mostrou essa importância, vem mostrando essa importância. E para a gente, quando a gente fala do Noroeste, porque é a viagem mais longa que tem, né? Isso que o Pietro colocou é verdade. 4 horas de viagem, né, daqui? Não, até um pouco 5, mais. Às vezes 5, se depende do trânsito, né? Depende, exatamente. 5 horas para mais, né? E eu falava, eu já fui aí X vezes. Aí ele falou, eu tenho na agenda. Aí ele chegava, você não sei, fez isso não, foi o que ele falou anteriormente. Você vê o X mais Y, né? E realmente foi um local de extrema importância para o CREA. E a gente faz isso porque entende que o CREA precisa estar próximo dos profissionais e das empresas. Isso aí não tenho dúvida nenhuma, né? Mas a gente faz isso como se fosse uma obrigação nossa fazer.
Mas o interior deu a resposta. E o senhor gosta desse corpo a corpo? Não, não tem a dúvida. E o interior deu a resposta. Isso é que a gente tem que entender. E a gente fala da região noroeste, que nos dois últimos CNPs foi a que mais elegeu delegados. Sim. Para a delegação do CREA. Em torno de 25% a 30% dos delegados são da região noroeste. Então, mostra que a organização é fundamental e eles são muito organizados. Mas não é só a região noroeste, é Campos, Macaé, é a região dos Lagos, sabe? A própria Itaguaí tem uma associação, Angra dos Reis. Então, importante. Volta Redonda, a gente em uma semana nós fomos duas ou três vezes a Volta Redonda, para Valença, Volta Redonda, Vassouras, para entregar carteiras para os profissionais que estavam se formando. Que eu acho que é um momento único, né? Eu acho que é extremamente importante. E é ótimo a gente ver o Pietro hoje, lá da região noroeste, ser o segundo vice do CREA. É ótimo a gente ver o presidente da Associação de Campos ser conselheiro do CREA. É muito bom a gente ver o presidente da Associação de Nova Iguaçu ser conselheiro do CREA. Então, é o interior vindo para o CREA, dar as posições deles para aqui na nossa plenária, entendeu? E essa aproximação, ela dá musculatura à entidade, né? Tanto ao CREA quanto à própria entidade local. No caso do Noroeste Fluminense, quais são os problemas que você ainda percebe que a engenheirada lá grita mais, fala mais, cobra mais? O Cinza citou a questão do Congresso dos Profissionais. Tanto em 2019 quanto em 2022, o micro-regional de Itaperuna foi o que mais fez delegados ao Congresso Estadual, né? Teve mais delegados que, inclusive, a sede. E em 2019, nós fizemos 25% dos delegados nacionais e em 2022, 33% dos delegados nacionais. Tá certo que aumentou o número, mas também aumentou a nossa proporção. Isso nos orgulha muito. Bom, quanto aos problemas... fortaleceu a entidade. E claro, fortalece a entidade, congrega muito mais profissionais. Aí o povo vê, poxa, lá vai muita gente, né? Tem gente que sai do Rio de Janeiro e vai para lá para ser delegado, porque sabe que lá consegue eleger muita gente. É, eu sou testemunha disso. Isso é verdade. Você estava lá, você viu. Bom, os problemas da engenharada são os problemas que a gente vê em tudo quanto é lugar. Muita gente fala mal do CREA, muita gente... bate em cima do CREA, que o CREA é isso, que o CREA é aquilo, só que as pessoas, elas, primeiro, não participam, segundo, não veem quais são os serviços que estão sendo feitos e aonde os recursos, não só das RTs, mas como de anuidades, multas, emolumentos, taxas, são aplicados, né? Eu estava até numa conversa informal com o Cossenza aqui antes da nossa entrevista, né? E os números são os melhores possíveis, né? No Noroeste, especificamente, nós não temos indústrias, por exemplo, né? A engenharia básica é a construção civil, né? Que é o forte lá do negócio, e uma parte da mecânica e da elétrica, tá? Que são atividades fins da engenharia que têm algum tipo de serviço de trabalho, né? E os profissionais, eles sentem, muitos profissionais sentem essa falta do CREA, né? Com a criação da associação em 2016 e com esse fortalecimento do CREA a partir de 2018, esse problema se minimizou, né? Graças a Deus. Graças não só ao trabalho da associação, mas também com esse fortalecimento do conselho nas suas atividades fins na região. Mas os problemas existem, isso é evidente, né? Você sempre vai ter problema de obra inacabada, de falta de infraestrutura, de saneamento, entendeu? Então, e aonde o CREA pode atuar na defesa da sociedade, que é justamente o que fala a lei, né, 5.194, é a defesa da sociedade. E é importantíssimo o CREA estar
está atuando nesse sentido em conjunto com a entidade de classe. Bom, e recentemente você foi conduzido à segunda vice-presidência nessa última plenária que define todo ano a composição da diretoria do CREA-RJ. E dentro desse escopo, a sua função como coordenador da fiscalização, ela é precípua ao cargo de segundo vice-presidente. Como é que o senhor pensa agir e atuar nessa função? Como é que vai ser esse trabalho junto ao corpo de fiscalização do CREA-RJ? Olha, primeiro a gente tem a demanda dos profissionais, né? Nós temos as fiscalizações centralizadas, temos as fiscalizações na região, e isso tudo é demandado. A gente faz de forma organizada, nós temos os inspetores, não só das inspetorias, mas temos os inspetores especiais dos municípios também, onde fazem essa demanda de fiscalização, né? E através disso é feito todo um planejamento em conjunto, né? Não só com a gerência, mas com as supervisões de fiscalização, para saber as áreas onde se deva atuar. Logicamente que... Orientação mais... Existem áreas específicas, por exemplo, não é só placa, obra, placa. A gente tem fiscalização em posto de gasolina, em hospital, na parte elétrica, na parte mecânica, na parte ambiental, na parte agronômica também. A gente teve uma fiscalização recente também na parte agronômica, que foi muito importante, porque existiam casas lá vendendo veneno indiscriminadamente, hortas em alguns municípios, ali como, por exemplo, Santo Antônio de Pádua, São José de Ubá, que são fortes, muito fortes na produção de tomate. São José de Ubá, por exemplo, é o segundo maior produtor de tomate do estado do Rio de Janeiro. Então, você tem que ter uma fiscalização agronômica forte nessa região, né? Então, essa demanda, ela vem dos profissionais. Só que, para isso vir, é essa parceria da entidade de classe com o CREA. Porque, se não fosse isso, seria praticamente impossível um fiscal perceber de onde vem aquela demanda. Ele simplesmente vai rodar e pronto, e ele fez o trabalho dele, fez aquele número X de fiscalizações, e está tudo certo. Então, tem que ter esse planejamento estratégico da fiscalização justamente para atuar nas áreas mais deficitárias, que tem mais problema. É o que você falou no começo, a problemada da engenheirada, né? É muito isso. E fiscalização é fundamental. É fundamental não só como forma até de trabalho profissional, mas defesa da sociedade. Nós estamos conversando com o segundo vice-presidente eleito esse ano do CREA-RJ, engenheiro Pietro Rostanho, e também com o presidente do CREA, Luiz Antônio Cossenza. Presidente, não só a questão do profissional do interior, mas a sua gestão se preocupou muito em empoderar as instituições de profissionais. Foi na sua gestão que foi incorporada e ganhou musculatura o CEDER, né, o Colégio de Entidades de Classe, aqui no estado do Rio de Janeiro. Isso também foi uma questão que o senhor botou como foco na sua gestão. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho também dessa articulação. Não, eu queria só voltar um pouquinho na fala do Pietro. Só algumas questões bem rápidas. Que quando nós chegamos aqui, falando de CNP, ele sabe o que eu vou falar. Nós tínhamos em torno de 5 encontros microrregionais. O pessoal de Padre, Itaperuna e tal, se quisesse ser delegado, tinha que ir a Campos. A logística pesada, né? À noite. Então, não, era para não ter nenhum delegado da região, né? Nós, quando entramos, nós levamos isso para os principais pontos de fazer 18, 20 encontros microrregionais, não só 5. Né? Esse é um ponto. Com relação à fiscalização, outra coisa que se fazia muito, tipo assim, vamos fazer uma fiscalização em São José de Ubá. Aí o CREA mandava 5 carros de fiscalização, rodava lá e vinha voltava. Não é assim que a gente faz. A gente faz os 4 e 5, mas os fiscais ficam na região, passam dias lá, e é isso que ele
que o Pietro, que agora é responsável, é o diretor responsável pela área, vai ver a programação feita pelo nosso gerente, o Ataíde, que é fiscal de carreira aqui do CREA, ele já tem a programação para o ano inteiro. E sempre que ele vai para uma região, ele primeiro senta com os inspetores e com a associação, porque eles conhecem a região, sabem onde está tendo obras irregulares, está tendo muita construção no bairro A, B ou C. É o que dá um norte. Exatamente. Né? Então, e eles ficam lá, eles dormem na região. Então, muitas vezes, foi lá e só teve dois, três autos. É que os profissionais da região, nós temos visto muito isso, eles sabem que a fiscalização está indo lá, vai ficar na região, e muitas das vezes saem fazendo RT, regularizando obras, porque sabem que vão ser pegos. E a nossa fiscalização, o Pietro vai ver muito isso, principalmente orientativa. O CREA não tem nenhum interesse em sair multando o profissional. Não tem. O que interessa para a gente é ter um profissional naquela obra, para garantir o quê? A segurança, para garantir a sociedade, sabe? Então, quando a gente pode orientar quem está construindo que deve contratar um profissional, é exatamente por isso. Não é para a gente sair autuando, né? Claro que se a pessoa é um leigo, está fazendo uma obra e é autuado, ele cabe recurso à Câmara, essa coisa toda, evidente. Mas é uma fiscalização mais orientativa, presidente? Sempre que possível é mais orientativa. Aí você falou da entidade. O CREA é formado por entidades e instituições de ensino. O Pietro está aqui por uma entidade e a instituição de ensino onde dá aula, ele ministra a aula, também tem um conselheiro aqui, lá de Itaperuna, a instituição de ensino. Redentor? É a Uniredentor. E aí a gente fica pensando, se o CREA é formado por instituições de ensino, que a maioria, né, não precisa tanto assim de recursos do CREA, mas a entidade precisa. Com certeza. Então, a gente precisa dar o apoio, com certeza. Hoje a gente tem a gente tem lá em Itaperuna, tem uma área onde a gente mudou o local, onde a associação pode fazer reuniões, que a gente libera e tudo lá para a associação. E a gente tem que agradecer até o pessoal lá da associação, que viabilizou arranjar esse local que a gente está hoje, uma estrutura muito boa que a gente tem lá, e que dá espaço para reunião dos nossos inspetores, reunião dos profissionais, quando possível, e da própria associação. Sim. Sabe? Então, fundamental que o CEDER tenha essa importância, porque é lá que eles trazem os seus problemas das suas entidades. E estamos com um chamamento público agora porque o TCU acabou com aquela história de 10% da RT até 10% para a entidade, tem que apresentar um projeto. Mas os recursos estão disponíveis para as entidades, para que elas possam fazer o que é de melhor para o seu associado. Aliás, vai acontecer ainda esse ano o segundo congresso do CEDER-RJ. Isso é importante também. Com certeza. E tem também, não sei se o Pietro está sabendo, mas como ele é uma das pessoas que até indica inspetores para a gente, né? Porque inspetor, normalmente, a gente pede que sejam lideranças na região. Né? E nós vamos fazer também, como o CNP, alguns encontros micro-regionais de inspetores e do Programa Mulher. E lá nesses encontros micro-regionais, eleger alguns delegados para vir para o encontro estadual. Vai ser o Seminário Estadual de Inspetores e do Programa Mulher. São dois dias separados, um para inspetor e no Programa Mulher. Nos micro-regionais, nós vamos fazer junto. Então, com certeza, nós vamos anunciar, e quem está coordenando isso é a Lilian, aqui da nossa assessoria de comunicação, junto com o Osíris, que está viabilizando para a gente ter já datas para que a gente possa fazer esses micro-regionais,
que eu acho importante a gente estar junto com eles, levar palestras importantes nesse dia, e eleger esses delegados para fazer esse encontro aqui no Rio de Janeiro. E olha, pelo que eu conheço da engenheirada lá do Norte Fluminense, vai estar... Noroeste Fluminense vai estar em peso também nessa empreitada aí, né? Para o Pietro, que é responsável, né, pela área, que é fundamental, porque é a fiscalização, tá? Que tudo que a gente tem feito aqui, nós vamos fazer um concurso público agora no meio do ano, onde nós vamos contratar mais 10 fiscais. Porque nós tiramos alguns fiscais da rua para assumirem cargos aqui no CREA, sabe? Então, no passado, o gerente de fiscalização era de fora. Hoje ele é da casa. Não tem ninguém no CREA da atividade FIM que não seja funcionário. Isso é importante. Então, né? Vai ter um concurso público agora no meio do ano, não só para fiscais, mas como ele é responsável pela fiscalização, nós acreditamos que nós vamos contratar uns 10 fiscais, inclusive, de repente, um lá para a região mesmo. Opa, vai ganhar reforço. Que bom. Já começa com boa notícia. Reforço, né? Uma boa notícia. Já vou espalhar para todo mundo lá. Não. Por quê? Porque o nosso fiscal, que era de lá, exclusivo de lá, assumiu a coordenação lá em Macaé. Então, tiramos ele. Aí tem um fiscal só que atende vários municípios. Desfalcou a equipe, né? Que a base dele é Itaocara. Mas a gente, nós vamos... E só uma informação também, nossa fiscalização, quando tiver o concurso público, ele vai ser contratado para a regional. Então, ele pode ser deslocado para ficar permanentemente, às vezes, em Itaocara, que já tem, mas pode ficar em Itaperuna, porque é o mais longe de todos, e atendente também, tem outras categorias, outras classes que nós vamos contratar no meio do ano. Perfeito. Pietro, a gente já está chegando ao final dessa entrevista, desse papo, dessa conversa. Se tem alguma coisa que queira acrescentar, por favor, fique à vontade. Eu queria fazer um convite. Opa! Convite não só para o presidente, para você, e também para você, profissional. Dia 24 de março, sexta-feira, nós teremos o aniversário de 7 anos da Associação dos Profissionais de Engenharia no Noroeste Fluminense, em local e horário a confirmar, mas fica já o convite, né? Vamos lá confraternizar, nós vamos ter algumas palestras antes, né? No encontro, né? E vamos convidar também a Caixa de Assistência, vamos convidar outras entidades, outros CREAs também, né? Provavelmente vão estar presentes, e principalmente conto com você, com a sua presença lá no dia do evento, 24 de março, em Itaperuna. Aí, presidente, vamos comer um bolo lá, né? Tem. Inclusive, também lá em Itaperuna, né? O Instituto Federal Fluminense. Vou deixar aqui um abraço lá para o reitor, o Jefferson, né? Que fica em Campos. E foi criado lá no IFE Itaperuna, primeira turma de engenharia eletrônica. Mecânica. Mecânica, né? Mecânica. Tem razão, mecânica. E a aula magna, que ia ser dada pelo Jefferson, ele aceitou, nós nem pensamos nisso, pensamos em outro dia, ele falou, não, já está mudado, vai ser dado pelo pai do pré-sal, o geólogo Guilherme Estrela. Pô, que legal. Estará em Itaperuna, com certeza, os profissionais da região vão receber isso de presente. Porque nós vamos explorar o Guilherme Estrela ao extremo. Exatamente. Nossa Senhora. Porque era o diretor que descobriu o pré-sal. Então, é de uma importância sem tamanho. O IFE de Campos, quando soube que poderia acontecer a ida dele lá em Itaperuna, na mesma hora, não é ele que vai fazer. E, com certeza, nós vamos estar presentes no dia dessa aula do professor Guilherme Estrela. Bom, uma boa notícia, então, né? Duas boas notícias para a gente encerrar esse programa. Eu queria, então, agradecer ao nosso querido segundo vice-presidente, Pietro Valdo Rostanho, pela sua participação. Muito obrigado. Ao presidente do CREA, Luiz Antônio Cossenza, engenheiro de segurança do trabalho, engenheiro eletricista. Eu sou Nato Candal e esse foi mais um CREA Conversa. Continue com a gente, Web TV CREA, o conselho que a gente vê.